Oi galerinha linda do canal, eu estou aqui com vocês para mais um vídeo de slime. E eu vou ver se consigo fazer 1 quilo de slime na mesa. E vamos para o vídeo? Então galera, eu vou colocar aqui a cola. Ai, gente, tô colocando bastante. Gente, eu vou botar aqui, né? Vou arrumar aqui a posição boa e já volto com vocês. Um minutinho, gente. Gente, tem muita coisa. Depois eu vou comprar mais cola. Porque essa cola aqui é muito grande. Mas eu já usei ela várias vezes. Gente, já botei bastante cola pra ver se não dá certo aí. Ai. Ferrar. Pronto, gente. Agora eu vou colocar o sabonete líquido. Pode ser qualquer sabonete, tá? Um pouquinho. Essas coisas que eu vou botar aqui no canto é que eu vou usar por último. Tá só um pouquinho. Tá bom. Já botei. Agora eu vou botar o shampoo, gente. Botei muito, gente. Gente, é só um pouquinho, tá? Lembrem disso. Muito pouquinho shampoo. E hidratante corporal. E creme para barbear. Vou botar muito pouco. Tá bom. Agora eu vou devolver. Vou pausar aqui. Então, gente, eu voltei. Espera aí que eu já vou. Agora eu vou mexer aqui. Gente, eu vou editar aqui, botar na água. Só um pouquinho. E carbonato. Botei muita água. Botei muito hidratante também. Vou botar mais isso aqui. Gente, daqui a pouco eu volto com vocês. Então, galera, me desculpe aí, eu tive que dar uma saidinha. Então, a slime é só vocês, tipo, coisarem colocarem mais água e
carbonato de sódio, mexendo. Vai mexendo até ela ficar um certo ponto, vai ficar muito boa, tá? Me desculpe qualquer coisa, porque não deu pra mostrar pra vocês, porque eu vou ter que sair daqui a pouco. Mas ela ficou boa, tipo, eu daqui a pouco eu vou ter que editar ela. Não vou poder gravar pra vocês, por causa que, né, eu vou sair. Então, é isso. Me desculpe qualquer coisa, me desculpe mesmo por não ter mostrado pra vocês. Eu vou ter que colocar tudo. E mexer. Ela tá muito líquida, entendeu, gente? Então acho que não pode dar certo. Mas pode dar certo. Daqui a pouco eu vou editar, coisar ela. Botar ela na textura de slime. Ela tá começando a ficar com a textura de slime. Vou ter que tomar banho, porque senão daqui a pouco minha mãe vai me matar. Mas olha, ela tá líquida. Muito líquida. E eu vou botar pó de filé no seu nome. E vou mexer até ficar boa. E se der, quando ela ficar super boa, eu mostro pra vocês. E eu vou tomar um banho. Oi, galerinha, eu vim aqui mostrar só o resultado da slime. Porque não deu pra mim mostrar o resultado, né? Galera, não deu pra mim mostrar o resultado no vídeo. Não deu. Por que não deu? Porque, gente, eu tive que sair. Aí tive que me arrumar. E aí não deu pra me ficar lá, mexendo, botando as coisas e tal. E gravando. Então eu tive que pausar o vídeo e tal. E agora eu tô voltando aqui com vocês. E é isso, né? Então a slime ficou assim, esse é o resultado. Ela tá muito boa. Tipo, ela tá meio fluffy. Não, fluffy. Sei lá, ela tá muito boa, olha, gente. Ela tá muito boa, muito boa, muito boa. Muito boa, muito boa. Gente, ela grudando um pouquinho, né? Mas não é grudando, ó. Ela não gruda, entendeu? Ela tá muito... Então, gente, eu ia fazer 1 quilo, né? Mas acho que isso aqui ainda não... Nem passa perto de 1 quilo. Isso aqui. E é isso, né, gente? Não vou demorar muito aqui no vídeo, não. E é isso.